Eu trabalhava no Palácio do Governo, morava na capital. Naquele domingo que o país virou do avesso, eu estava fazendo minha corrida matinal. Quando vi aquelas pessoas descendo do céu, tanques e helicópteros, não sabia que nações eram. Tinha muita gente no centro naquela hora, virou um caos, inocentes no meio do fogo cruzado. Pensei nos meus pais e queria ficar com eles. Por milagre ou destino, meu carro estava inteiro, enquanto outros estavam destruídos. Não tinha ninguém na estrada, por isso desci o pé. A cada minuto meu coração desesperava para saber se eles estavam bem. Ao chegar na minha cidade, já tinha tido uma batalha, soldados orientavam aos cidadãos para ir ao aeroporto para a evacuação. Achei minha mãe em estado de choque. Fomos para o aeroporto. Vi o avião dos meus pais decolar. E logo depois o aeroporto foi atacado. Um oficial disse para mim ir embora, que o local não estava mais seguro, não tinha como fugir, e fiquei vendo todo ataque. Vendo aquilo, vi que o nosso país oficialmente virou terra de ninguém. Ficava só lembrando das palavras do meu irmão, que é militar, e disse que cortar o orçamento deles, na crise que estava escalando, ia ser um problema. Dias depois, quando cheguei na minha cidade natal, meu irmão estava lá recrutando as pessoas para tentar defender nosso lar. Vi um enxame de aviões passando por cima, e decidi me alistar pelo meu futuro. E eu, que achei que nunca viria uma guerra assim, quanto mais lutar nessa guerra sem sentido.